Catapimbas. Salve, maninho, onde eu compro a Lodjod? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yupi! Nossa, mãe fala, minha mãe compra tudo de farra. Uma caixa de farra tá 80 conto, caralho. Pause e vamos fazer uma brincadeira? Smoking bomb. Que brincadeira, mano. A faixa aqui é 3,80. O cara falando que é 3,10. Granada! Papinho aí, que brincadeira é essa aí, Danilo? Vai começar, velho. É noite 15. 6h40 de passagem, tá maluco. Tem que andar de um. Ô, maninho, você quer ajudar no dia dele? Tiver na sua porta, maninho. Não tem outra não, mano. Eu te passo. Ah, agora você tem quanto pra jogar comigo? Não, eu arrumo aqui. Double kill! Fumaça! Arruma, né? É, Casa Branca, esse aqui. Interior de São Paulo. Procura aí. Eu acho que o último IBGE daqui é 2019. 30 mil. Aí, ó. 30 mil habitantes. Parado, ah, mãos em mão para o alto. Cara, isso? Cara, mas cadê? Deixa eu ver no mapa aqui. Eu vou ver se Casa Branca dentro de casa. Mano, a minha tem 2 milhões e meio, velho. Na cidade. Calma aí que eu vou ter que ver sua mensagem aqui, velho. Granada! Mas o fato da cidade ser pequena... E se você mexer o mod demais, você sai da cidade. Double kill! Já tá, né? Onde você conhece? Rua José Júlio. Ele conhece, é lá da casa dele. Meu nome é Nicanor Francisco Ferraz. Bom, conhece, mano? Conhece? Rua José, o José Júlio? Não. Conhece, não? Não. Ah, vamos ver aqui outro lugar de Casa Branca. Ó, Vila Santa Maria. Nossa, B, tu conhece. Ainda bem que o festa aí é a carreata do prefeito, tá ligado? Na praia. Caramba, a cidade toda em 3 horas. Pior que dá, hein? Pior que dá. Maninho, de que parte daqui você é? De Riacho Branco? Não, Casa Branca. Riacho Branco. Tá, procura aí, Jardim Europa. Escreve aí, Jardim Europa. Jardim. E fica aí andando aí. Não, tá aqui, como Jardim Europa. Tem algum lugar pertinho? Um outro uma lugar? Uma praça aí, mano. Perto do que, Jorge? Ou é moderador que te dá, tá ligado? Essa porra não para não. Fire in the hole! É. Fire in the hole! Granada! Ó, achei o prato de espanha. É o prato de espanha, mano? Não, cara que ainda tá na casa pra te comer, só não. E tem que fazer uma entrevista. Eu tô vendo no Google, mano. Eu tô vendo a cidade todo dia, velho. Casa Branca. É no Google Maps, é? Aham. Lindona, mano. Flash bomb. Pô, dá pra ver tudinho. Mano, cheio de fazenda, cheio de floresta. Cheio de mato. Cheio de vaca. É verdade. Cheio de pasto. É o que tem de turismo na cidade. Ambulatório, médico. Procura a parte turística aí, vai aparecer igreja, praça. Deixa eu ver quantos bairros tem aqui, velho. 1, 2, 3. Bomb has been planted.
melhor que FBI, hein? Toma! Tem uns 20 bases, pô. Não dá, pô. Ah, é pequena essa porra da cidade. Tá demorando o fim do mundo, cara. Caralho, mano, os caras querem muito. É um carvalho? Não. Smoking grenade! Praça ministro. Costa mando. Flash bomb! Caramba, ele é cheio de praça, mano. Praça Barão. É turismo, praça. Mano. É turismo aqui. Praça da Matriz. É que tem nessas praças, velho. Demais. Mano, tem um campo de futebol gigante, velho. Tá porra. Praça Moisés. Tá vendo aí o supermercado Boa Esperança? Não. Onde é que você tá vendo isso? Aqui, ó. Deu lugar. Tá de errado. Tobi. Tobi, sei lá. Porra. Caralho, Ribeirão Preto. Vou ver aqui rapidão. Smoking grenade! Flash bomb! Caralho! Ah, Tambaú, né? Olha o Vitinho aqui. Aqui. Olha, tem um Vitinho aqui, velho. Que da hora. Santa Cruz, né? Que é foda. Mano, o time não sai de carneiro, gente. Eu vou morrer aqui, o time não sai de carneiro. Olha, cheio de fazenda. Pelo amor de Deus, cara, os dois não saem de carneiro, cara. Calma, cara. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Cidades. Fire in the hole! Eu vou pesquisar aqui a minha. Gente, ele é grandão, mano. Smoking grenade! Pesquisei em Fortaleza. Fortaleza? Cadê? Fortaleza, Ceará. Pô, mas Fortaleza não fica na Bahia? Ceará. Toma essa granada aí! Sete. Tá, mas de onde você é, né? Exatamente? Ceará. Pô, mano, esse cara segura a granada demais, mano. Mano, não tô desculpa. Salve meus queridos, tá procurando um ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. Não tem que ir em sala privada, pô, sala não é... Lá é privado, tá ligado? No Fortaleza, porque... Claro que não! Esse aqui não dá não, essas coisas. Agora é pura merda mesmo. Olha, mané, o pessoal aqui na Polônia é cara. Filhos da puta, eu vou denunciar. Cara, é cheio de micose, mano, aqui. Todos para o bombear! Não, Polônia. Tô tentando ganhar rank aqui, filha da puta. Perdi Me foder, porra. Porra, vai lá, mano. Eu não vou te xingar, não, na moral. Eu não vou perder. Não, aqui, ó. Hoje, lá vai pra França. Aqui, ó, velho. Vamos pra Irlanda. Irlanda aqui, ó. Irlanda, cara. Vou Irlanda, ó. Minha cidade, ó. Itatinga. Procura cidade. Não. Porra, não é na Bahia, não. É Irlanda. Cachorro! Você ainda tá na rua lá, ô Beco? Tô. Vai continuar lá, você vai chegar no castelo. Dedo direito, lá. Eu não sei. Por que o cara tá rendendo bagulho que tá 3 anos? Cara, a mãe dele é muito cachorro. Rua 300... Ó, rua 345, R345, tudo junto. Tá nessa rua? Ligado. Nossa, aí sim, cacife, ó. Tu deve estar muito... Mano. Tu deve estar acende a luz, aí tá dando... Ó, vai ver ela todinha, animado... Eita, não tem... Pô, mano, não é pra mim ver, não. Toma, site B. Vou até desligar o webcam. Quem que é...
falando isso? Bom dia, Lili. E aí, mano? Aí, é, bota esse nome. Smoking grenade! Vai, todo mundo pro B! FLC. Ah, mano. Aí, peraí. Caralho, não, cara, mas meu aqui, time tá onde? Tem que gravar a chapa, calma aí. Eu vou ter que tomar banho. Ó, tá fedendo. Toma, minha filha tá. Ai, cara, bando de lixo, mano. Porra, cara, não é esse bang, desgracento. Pãozinho ruim, já morreu. Morri onde, cara? Pentágono. Flash bomb. Fire in the hole. Pega uma visão, né? Bom dia, mano, Fly. Vou jogar China, hein, mano. Esse FPL tá aí. Smoking grenade. Quad América. Flash bomb. Caralho. Vê se eu achei que era esse campeão. Pô, vai plantar essa merda, moleque. Fire in the hole. Cadê, ó? Escreve aí, Nevada. Aí tá mais. Opa, meus queridos, tá procurando o servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar, escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Os caras tá jogando bagulho como? Certinho, marcando, 3, 2, 1, fiz granada, voltei, peguei info, cravei, fiz entry, tradei, caralho, mané, tá de nível, contra. A TV do escritório lá, melhor que a TV da minha sala aqui, palhaça dela. Nossa. Eu não tô nem zoando. E tipo assim, eu cheguei isso, lá, cara, né? Cara, 2 AWP A, mano. Ele falou pra me tirar o negócio do PC, fui lá e tirei. Aí eu joguei o jogo, esqueci, que tinha que tirar lá, cara. Mano, o cara é ruim, mano. Então, Beco, deixa eu falar com você. Quantos anos você tem, velho? Tenho 21. 21 aninhos? Tá na meta, Daniel. Já não? Já vim embora pra você. Então, velho. Não sei não. Agora que você é agiota junto com o Fênix. Ai, mas caralho, o radar dele, ele. Olha isso, ele, cara. Os caras tão marcando bonitinho aqui, ó. Eu não tô já indo, não. Não vai dar não, rapaziada. Smoking grenade! Flash bomb! Fire in the hole! No platina, tá? Isso aqui é platina, tá, Daniel? Os caras tá de alto nível contra. Olha onde ele tá, Brasil! Mané, me fala que não tá de alto nível essa porra, cara. Leves notícias. Vai mexer de arma, não sai. Pô, tá falando com o cara aí, você falou que viu o cara voando. Bateu Alzheimer, foda-se. É o cara, falando com o cara pra foder. Não sei, só conheço o Fênix, licença. Olha isso, cara. Só conheço grandes streamers. O pãozinho e o. O cara é o cara do país, mano. Smoking grenade! Mano, eu tô morrendo de sono, tem USB, nada até agora. Tomada de USB? Tomada. É, tipo assim, sabe a tomada? É tipo uma régua, só que de USB? Não, tipo assim, tem a tomada, né? Que você coloca, por exemplo, o carregador aqui. Beleza. Aí tem um, embaixo dele, tipo, tem duas flash bomb, né? Pra você colocar qualquer coisa ali. Tipo,
secador de cabelo. E embaixo dele tem um USB. Você coloca o USB. Se quiser lá, você vai lá e conecta. Ah, né? Porra, já contra então. Só pelo Ryzen. Nossa, Junior, vale muito a pena. Vale muito a pena esse PC. Já volta fazendo de novo. Pode pegar. Oi. Vazou. Já tem lá no Telegram? Ah, já. Os caras sabem. Eu assisti ele hoje. Ah, tá. Entendeu? Amigo Gui. O filme é Amigo Gui. Chica muito, quebra demais. Porra. Flash bomb. Fire in the hole. Pô, tô pensando em vender esse notebook, comprar um computador pra mim, velho. Meia da manhã de todo Nicolas Cagezinho. Que base. Vamos, caralho, vamos. Porra, mané, não vou perder, mané. Tô jogando Champs e não sabia. Vamos brincar de One Tap com eles, não. Não tá pra brincadeira. B-Site. Flash bomb. Que porra é essa aqui, mano? É a base do notebook. Você joga notebook tudo? Isso aqui é pra... Eu tinha o notebook, mano, no tamanho dele. Eu usava ele... Nossa, eu deixei dias ele de autoclique. A-Site. Coloquei uma estratégica de prata nele, né? Uhum. Mas mesmo assim ele esquenta, velho. Fica travando o jogo. 3, 2, 1. Você quer uma bala ou tipo um untap que eu posso fazer isso? 1500 foi um. Minuto, velho. Tá na hora. Vou puxar o seu corpo garantia de 12 meses, caralho, vou comprar esse dinheiro, velho. R$45. Ah, mano, foi só um. Desculpa. Marca multilaser. Caralho, tá passando o jogo. Olhei game, filho.